Marshall. Rover. Toque em jogar para começar. É hora do lanchinho do Wally, a morsa. Mas ele está enroscado em uma rede de pesca. O Marshall está soltando... Vamos salvar o dia! A patrulha marítima está a caminho! Rubble, na escuta! O Marshall está soltando o Wally, a morsa, da rede de pesca. Mas ele ainda precisa encontrar peixes para o lanchinho dele. Quando você vira um peixe, nade até ele para coletá-lo. Vamos cavar! Perfeito! Oh, que biscoitinho! Belo espirro d'água! Mergulho explosivo! Uou, belo looping! Perfeito! Ótimo trabalho! Oh, que biscoitinho! Belo espirro d'água! Ótimo trabalho! Oh, que biscoitinho! Perfeito! Belo espirro d'água! Oh, que biscoitinho! Perfeito! Coletar o peixe. Use o seu dedo para traçar triângulo. Muito bem! Encontramos peixe! Oh, que biscoitinho! Mergulho explosivo! Nado fantasticão! Cuidado! Bom trabalho! Isso foi um ótimo impulsionamento de velocidade! Oh, que biscoitinho! Que incrível! Cuidado! Perfeito! Muito bem! Você encontrou peixe! Só falta um peixe para encontrar!